Caros amigos, muito boa noite. A Rádio Oeste, a RTV ON e a Torres Vedras Antiga continuam na sua senda e no caminho para a eleição autárquica do próximo dia 26 na cidade e concelho de Torres Vedras. Propusemos-nos no início a realização de 7 entrevistas com os 7 candidatos à Câmara Municipal de Torres Vedras. Estamos a cumpri-las, vamos para a quarta entrevista. Lembrando que para trás já ficou Laura Rodrigues, candidata do Partido Socialista. Também o candidato pelo Partido Chega, Pedro Borges de Melo, e ontem mesmo também estivemos à conversa com Jorge Humberto, do Bloco de Esquerda. Hoje é a vez da CDU, com o convidado e com o candidato Sérgio Cipriano. Vamos já à conversa com ele. Lembrando também que nesta parceria Rádio Oeste, RTV ON e Torres Vedras Antiga, estamos a levar estas 7 entrevistas para o ar até todos vós, para todo o mundo, através das páginas do Facebook da Rádio Oeste, da RTV ON e da Torres Vedras Antiga. Lembro também que no próximo dia 20, ou seja, na próxima segunda-feira, vamos ter o grande debate com os 7 candidatos à Câmara Municipal de Torres Vedras. O debate vai acontecer no Parque Regional de Exposições, no pavilhão principal da Expo Torres, onde vamos estar durante algumas horas à conversa com os 7 candidatos para saber aquilo que são, no fundo, as propostas de todos eles para o ato eleitoral do próximo dia 26. Hoje é a vez do Sérgio Cipriano. Sérgio, muito boa noite. Obrigado para já por ter disponibilizado para esta entrevista e para estarmos aqui a falar um pouco sobre aquilo que são os objetivos, os anseios e os desejos da CDU para o ato eleitoral que se avizinha. Da nossa parte, é que é de facto um prazer e um gosto poder ter sido um das forças escolhidas, e é sempre bom que haja entidades, neste caso até são três, o que também por si só é bom, pronto, que façam a divulgação de todos em igualdade de circunstâncias. E esse debate de segunda-feira, mais uma vez, demonstra que a democracia não é só de quem está a concorrer, mas também, neste caso, da vossa parte, que dá a oportunidade a todos, em igualdade de circunstâncias, de dizer o que é que pensam, o que é que acham e o que é que sentem. E no fundo, Isso é para importante. debater ideias, não é? No fundo, Claramente. somos todos torrienses, alguns não são, mas pronto, cá estaremos todos para debater aquilo que será o futuro do Concelho, que é o mais importante. Hoje, aqui nesta entrevista, estamos aqui para debater aquilo que são as propostas da CDU para o ato eleitoral, o que é que a CDU tem para apresentar, futuro de confiança. Esta é a chave e a palavra-chave da CDU para este ato eleitoral. E de facto é isso que nós achamos que é importante, e pelo aquilo que nós fazemos e pelo aquilo que nós pensamos, projetamos, o futuro será, pensamos nós, melhor que o passado. Não quer dizer que o nosso passado seja um passado negro, mas de facto a perspectiva é sempre melhorar, e é nisso que nós apostamos, e é isso que acreditamos que aconteça, tanto na Câmara como nas Assembleias de Freguesia, como nas Assembleias Municipais. Ou seja, é isso que nós consideramos que é por aí que temos que ir, e é nisso que nos esforçamos. Como é que nasceu esta ideia? Lembrando que o Sérgio já foi candidato, já foi vereador da Câmara Municipal, já ajudou a fazer uma maioria também na Câmara Municipal, a CDU, em tempos. A sério, certo? Sim. Como é que surgiu esta ideia de voltar a ser candidato à Câmara Municipal? Portanto, nós, neste caso é o PCP e os Verdes, que são os partidos que formam a coligação, pronto, em reunião, achamos que quem tinha melhores condições, neste caso era eu. Houve mais nomes, foram abordadas outras pessoas, mas depois, reunido a disponibilidade e o perfil, achou-se que eu era o que, neste momento, tinha melhores condições para. Porquê que não foi candidato há 4 anos? Também fui. Foi candidato? Fui. Não, não foi candidato, foi. Não, esta é a minha terceira vez. Esta é a sua terceira vez. Pronto, eu aqui tenho Fui uma pequenina primeira falha. vez candidato. Aliás, Sim, terceira também vez não há como 4 anos cabeça de de. entrevista. Eu, Porque eu já estamos ali no. já desde os 18 anos, ou quase, não sei bem, mas pronto, a partir daí, mal pude votar, fui logo candidato e desistir. Mas o Sérgio Cipriano tem sido sempre uma escolha da CDU. A CDU tem feito sempre uma aposta no Sérgio. É, no Sempre, fundo, ultimamente. sim, ultimamente, nos últimos anos, Sim. é uma questão de confiança no candidato que a CDU deposita. Pois é, eu acho que, pronto, além daquilo que não se vê, há trabalho que é feito no PCP e na CDU, e no, pronto, não nos Verdes, mas dentro da coligação, há coisas que são decisões, e há trabalho que é feito, contacto com as pessoas,
E que, pronto, e por isso, e pelas minhas, pronto, capacidades ou perfil pessoal, acharam que era, pronto, que era o que iria em melhores condições. E por, também por aquilo que eu também fiz há, não neste mandato que está a acabar agora, mas no mandato passado, pela intervenção que foi feita. Não foi, pronto, eu dei a cara, mas como é óbvio, aquilo não parte só de mim, porque além das pessoas que vão, iam na altura colocando os problemas, também há um trabalho coletivo, que é, pronto, a nossa forma de estar, é um que pensa e que sabe e que diz tudo, e os outros vão atrás. Nós temos um trabalho coletivo, as coisas são discutidas, são analisadas, e depois, neste caso, sou eu que faço essa figura, e pronto, e há coisas que quem está comigo, porque eu também faço parte da decisão, que consideram que é uma mais-valia. Há 4 anos, numa entrevista que nós fizemos ali no Chopal, não sei se se lembra, disse-me que o grande objetivo era, há 4 anos, roubar a maioria ao PS e eleger um vereador, ou conseguir um vereador. Não conseguiu. Sim. E este ano, qual é o objetivo? Sim, nós, para podermos fazer alguma coisa, temos que, de facto, ter o poder. Nós não consideramos que estar por fora e mandar os palpites que se consiga fazer as coisas. E para tal, é preciso que haja a possibilidade de estarmos nos cargos, sendo vereador, sendo presidente, seja o que for, isso cabe a cada um por si decidir, e nós sempre aceitamos o que a população nos disser. Se acharem que temos capacidade para ser a força maioritária, nós temos capacidade, pensamos nós, temos capacidade, e vamos por aí afora. Se for para ser minoritária, com possibilidade de fazer uma coligação que seja vereador com determinados poros, também. Se for vereador sem poros, também. Se não conseguir, arranjamos outra forma, com menos capacidade, é óbvio, de procurar intervir dentro das nossas possibilidades. Dentro da CDU existe sempre esse leque de possibilidades para ajudar no... Sim, nós mesmo, para ajudar numa maioria, caso não haja uma maioria. Mesmo quando no mandato anterior eu estava na Câmara, a nossa perspectiva, independentemente de sermos minoritários, sempre foi de procurar ajudar, não era a força de trabalho, não era estar lá para chatear o Presidente ou para estar a chatear os vereadores, não era... Tínhamos visões diferentes, mas propunhamos as nossas coisas, sabíamos da força relativa que tínhamos, e isso pesa. E é nessa questão que a correlação de forças... que conta sempre bastante para o caso, e é nisso que nós achamos que é importante, para já eleger e depois, dentro da eleição, das várias forças, que este ano até são bastantes e diversificadas, dentro dessa correlação de forças, depois logo se vê o que é que cabe a cada um, qual é que é o papel de cada um. Nós aceitamos aquilo que a população nos disse. Era mesmo por aí que eu ia pegar, pensando que nesta altura e numa correlação de forças que existe, há 7 candidatos, no fundo vai haver aqui uma dispersão de votos. Teoricamente, tanto sim. Para a esquerda como para a direita, vai haver uma dispersão de votos. Sim. Essa dispersão de votos é benéfica ou é prejudicial para a CDU? É assim, para nós era benéfica que fossem todos para nós, né? Agora, em termos práticos, é possível que seja mais ou menos benéfica, isto é sempre duvidoso. Mas em termos do método da forma de eleger vereadores, em teoria, quanto mais dispersão de votos houver, mais fácil é de eleger alguém. E, de outras formas, quando há uma força com muitos e os outros que têm menos, é muito mais difícil de eleger. Portanto, em princípio, a eleição que está montada, com as forças que estão montadas, é propícia a que haja mais gente, mais forças diferentes a estar no Executivo da Câmara. E para nós eu acho que é desejável, porque é mais democrático, é ouvir mais pessoas, mais vozes diferentes, e às vezes as maiorias formam-se de acordo com a perspectiva para cada assunto, e não propriamente se são mais de esquerda ou mais de direita, e se depois há sensibilidades que, para os próprios problemas, que faz com que aquilo que aparentemente é uma coisa muito, muito linear, às vezes não é assim tanto. E mesmo quando estava como vereador, havia muitas vezes em que eu estava sozinho contra o PS e o PSD, na altura, na Câmara, e votava dessa forma, e não era por isso que deixava de achar que era melhor determinados assuntos. Já foi vereador, e no ano passado perderam esse mandato. Sim. CDU, que se nós olharmos para os resultados a nível nacional, tem vindo em queda.
Este ano esperam inverter essa queda nas autárquicas? Sim, nós estamos confiantes nisso e pronto, ainda há bem pouco tempo tive um bocadinho arredado aqui do concelho, porque estive na festa do Avante a preparar e a trabalhar lá e viu-se que, pronto, que muita gente com uma, pronto, animado porque é possível, porque pronto, nós depois conversamos com pessoas de outros concelhos e lá também então, nota-se isso e mesmo dentro do partido há mais gente a aderir do que há uns anos atrás, também é fruto daquilo que nós vamos batalhando, da luta que vamos estando ao lado dos trabalhadores e pronto, pensamos que isto tudo junto poderá e deverá fazer com que o nosso resultado seja melhor que o que tivemos. Isso reflita em termos de Câmara e de juntas também, ganhar juntas e da Assembleia Municipal, ou seja, reforço geral aqui em Torres e também no próprio no país por ele todo. Nós vamos concorrer, pronto, uma parte, mas nós vamos concorrer a todas as câmaras do país, o que só por si já é uma coisa importante e a grande maioria das freguesias, por isso para nós é um marco de afirmação e de força da força que a CDU tem. Só dizer, e uma falha minha desde o início, devia o ter dito, onde é que nós estamos? Nós estamos na Judiria, aqui em cima, na zona do Castelo, um espaço muito bonito, muito agradável, numa zona histórica. Portanto, as minhas desculpas por não ter frisado isso no início. Mas pronto, estamos na Judiria, aqui em cima, na zona do Castelo, que é mesmo com o Castelo lá ao lado. Já vamos falar desta zona também. Quais são os principais objetivos da CDU, pensando que tem, se for eleito Presidente de Câmara no dia 26, se tiver votos para isso, pensando que tem 68 milhões de euros, o que é que pensa fazer de tanto dinheiro, ou pouco, não é, para um concelho tão grande? Pois, isto nunca é demais. É sempre possível e desejável ter mais, só que nós também sabemos que a grande parte do dinheiro que vem da Câmara, uma parte substancial, é dos próprios munícipios. Há a parte que é dos... Os chamados impostos diretos. Exatamente, são impostos diretos. Também há a parte que tem a ver com as transferências do Estado, mas pronto, e tudo isso continua a ser das próprias pessoas. Eu acho que mais do que ter mais ou do que ter menos é procurar gerir bem essa quantia e nós desejamos que isso aumente, porque de facto para o trabalho que é desenvolvido numa Câmara sempre, não é que seja deficitário, porque as câmaras atingem, pronto, um valor razoável, mas se nós compararmos o que o Estado tem e a forma que gasta e o que tem as câmaras e a forma que gasta, toda a gente diz, e é do senso comum, que as câmaras empregam melhor o dinheiro que têm. E pronto, e nós constatamos que, de facto, o financiamento do Estado é insuficiente e isso deveria, a curto prazo, ou a médio prazo pelo menos, ser mais bem gerido os dinheiros públicos. À parte, em termos do que é importante fazer aqui para o Conselho, há variedíssimas coisas. Para nós, uma das partes que é a principal... Vocês têm 6 compromissos para o Conselho. Exatamente, 6 compromissos e se calhar o que as pessoas notam mais e que de facto para nós é o primeiro, é o que vem primeiro, que tem a ver com a saúde, não é um compromisso direto da Câmara, ou seja, não é uma atribuição direta da Câmara, mas de facto é aquilo que as pessoas notam mais, porque de facto está muito mal. Da parte da saúde dependemos sempre, estamos sempre um bocadinho dependentes da tutela, não é? Um bocadinho não, estamos muitos. Temos muito. E pronto, mas de facto, isso é daquelas coisas que tem que ser uma ação incisiva e energética de quem estiver na Câmara, independentemente de ser presidente ou ser vereador, para puxar para que se consiga ter aqui melhores condições para quem trabalha lá, para quem lá usufrui do espaço, para que o edifício em si tenha condições para o que é necessário fazer, meios diagnósticos. Nas freguesias, já os médicos de família. Já vamos à parte da saúde, estávamos a falar do orçamento. Do orçamento. E daquilo que são os 68 milhões de euros para gastar ao longo neste caso, deste ano, vários mandatos. E do próximo. Neste caso, é o orçamento, geralmente, nunca foge muito disto, o orçamento da Câmara, dos 68 milhões com impostos indiretos e diretos e também com aquilo que vem, que são as transferências do Estado. Mas, falando, e já lá vamos à parte da saúde, falando ainda daquilo que têm sido os dinheiros, acha que têm sido bem gastos os dinheiros, bem investidos por parte do município?
Há coisas que sim, há coisas que não, isto é sempre discutível. Mas pronto, nós felizmente já passámos piores tempos em que havia grande necessidade de investimento em infraestruturas básicas e que ultimamente pronto, já estão supostamente ultrapassadas, apesar desse investimento se calhar agora passar através a ser de extrema importância, porque as coisas vão envelhecendo, as condutas que foram feitas nos anos 80 e 90 vão se estragando, ou seja, esse investimento no saneamento, que é um investimento um bocado escondido porque fica debaixo do subsolo, é algo que também deve ter em equação. O que é que foi bem feito, na sua opinião? O que é que foi bem feito? Em termos de... Nos últimos 4 anos, ou nos últimos mandatos do Partido Socialista e daqui da Câmara? Há de facto muitas coisas bem feitas. Houve uma aposta que para nós já há muito tempo que achávamos que é importante, mas nos espaços do lazer, nos espaços verdes aqui, o Parque Verde da Varde e o do Chopal são espaços que dá gosto de lá estar. Nós fizemos sempre uma grande força para que isso começasse a ser ramificado também para as freguesias e aos poucos está-se a fazer, mas ainda nisso ainda temos muito caminho a percorrer. Mas de facto isso é algo que para nós é importante, porque aquilo que uma Câmara faz deve ser com a perspectiva de servir as pessoas, e para nós as pessoas têm que, não é só sobreviver, não é só trabalhar para comprar e para pagar as suas coisas, mas têm que ter condições para ter alegria e prazer no que fazem, e pronto, e a questão dos espaços verdes é uma coisa importante. A parte da cultura e do desporto, que também está um bocado associado. Tem sido áreas bem trabalhadas por parte do município? Se calhar não tanto. Há de facto, na parte da cultura, aqui nomeadamente em Torres, houve um investimento grande e há espaço, e há espetáculos, há isso tudo. Para as aldeias está um bocado pior. Nós, entretanto, foi agora no Conselho aprovada a Carta da Cultura, que aponta para aí. Nós também é daquelas coisas, já defendemos há algum tempo, em que haja diversificação de espetáculos e de praticantes, de pessoas que participem, não só como espectadores, mas como ativos, como atores, como músicos, seja o que for. E isso é importante que se crie. E esperamos que seja para aí o caminho, sejamos nós ou seja outra força, pelo menos todos dizem mais ou menos que é isso que pretendem, é a questão de passar das palavras aos atos, e é por aí que caminhamos. E o que é que foi mais mal feito, na sua opinião? O que é que foi mal feito? Assim, mal feito? Sim. Há muita coisa? Assim, à vista desarmada, a questão do estacionamento e deste regulamento que foi feito, foi péssimo, não resolveu nada, as pessoas gastam mais dinheiro e basicamente serviu para ficar tudo na mesma, com mais encargos para as pessoas. Em termos assim resumidos, não é assim tão linear, houve coisas que melhoraram, mas muito poucas. Mas isso, se calhar, em termos de ordenamento do território, isso foi mau. E depois também em termos de determinados planos também ligados ao ordenamento do território, em que nós continuamos a permitir o aumento de áreas espectáveis, ao passo que áreas como, por exemplo, aqui nós estamos aqui na zona mais velha, tanto na cidade como nas aldeias, continua com um parque habitacional muito envelhecido, e isso é um exemplo. Até temos espaços e grandes espectáveis de construção, o teatro já e tudo, em que estão ao abandono, e temos vários e alguns bastante grandes, uns dentro da cidade, outros aqui relativamente próximo, e tudo isso faz com que a expectativa das pessoas e a perspectiva de futuro em termos de ordenamento do território seja pior, em que se cria as exceções com o suposto interesse municipal para fazer determinadas construções aqui e ali, sem ter um fim de contorno, onde criamos espaços industriais em que depois não têm as acessibilidades que são necessárias, ou seja, as coisas são mal planeadas, e isso acho que é negativo, e a vista nisso é demasiado curta para a necessidade que nós temos. Isto é demasiado rápido, o mundo atualmente é demasiado rápido, e a vista é feita muito a curto prazo. Em termos de propostas concretas, vamos aqui aos temas que nos trazem também aqui a esta nossa conversa. São temas que são estruturantes para o nosso concelho, são importantes falarmos sobre eles, e são importantes também nós sabermos quais são as propostas que a CDU e o Sérgio, caso sejam eleitos, no próximo dia 26, o que é que vão fazer aqui no concelho.
Na questão da saúde, por exemplo. Na questão da saúde, todos nós sabemos, temos um hospital degradado, temos um hospital do bairro que vai ser o que é, pelo menos há propostas para tal. Uhum. Estamos a viver no meio de uma pandemia onde grande parte das vezes não houve médicos de família, onde não houve enfermeiros, o próprio município muitas das vezes teve que recorrer a dinheiros próprios para fazer essas contratações. Como é que analisou o trabalho da autarquia nesse processo e durante a pandemia? Como é que o analisa e quais são as propostas que tem em termos de futuro, o PCP, neste caso a CDU? Sim, isto para começar, e tipo em jeito de introdução, nada, ou pensamos nós, que nada é feito no dia, para não ser que é no dia 27 de setembro, no dia 1 de outubro ou 1 de novembro, que as coisas... Queremos saber quais são as propostas que têm, não é? Isso para as pessoas não terem ideia que há tudo, há milagres aqui escondidos na manga em que nós conseguimos resolver as coisas. O que vai fazer do Hospital de Torres, por exemplo? O Hospital de Torres, nós temos, ou há a perspectiva de fazer o Hospital Novo, mas que será feito quando for. Bem, o Hospital de Torres, apesar de não ser uma responsabilidade da autarquia, mas que carece urgentemente de obras, e como ainda há bocadinho disse, fora de tempo, precisa também de investimento humano, porque falta médicos, falta enfermeiros, falta outros técnicos, ou seja, nós até termos um hospital em condições, que achamos que é importante que se faça, um ou dois, depois um estudo mais a fundo, mas a inclinação atual é para que seja um, e se calhar de facto é a melhor solução, mas que se faça... Qualificar o atual hospital, ajudar na requalificação, porque nós sabemos o hospital não é da Câmara. Exatamente, mas não é da Câmara, nem, em parte nem é do Estado, não é? Sim, é da Misericórdia. Exatamente, mas isso independentemente de ser da Misericórdia ou não, a Misericórdia é um parceiro do Estado em vários municípios e aqui também, portanto, não é por isso que nós achamos que o Estado não deve lá investir dinheiro, e acho que deve. A Câmara, pelas limitações que tem e pela quantidade de dinheiro que é necessário, a possibilidade é capaz de ser reduzida. E, além disso, não é a sua responsabilidade. Mas, se for, de facto, a única forma daquilo melhorar, é questão de ver o que é que se tem que cortar para ir para aí, porque isto aqui é... Se são os 68 milhões para aquilo que a Câmara necessita, se gasta 2 ou 3 ou 4 ali, há de faltar 2 ou 3 ou 4 para outra coisa. E nós nisso também temos que ter a consciência que quem tem a responsabilidade, que é o Estado, que arrecada a grande parte dos nossos impostos, tem também fazer isso. E nós temos tido forças políticas. Choca não ter nós no Hospital de Torres não termos uma unidade de cuidados intensivos, maternidade. Maternidade, e se calhar nós não conseguimos ter aqui todas as valências que são necessárias para o país, ou aqui para os cidadãos aqui do nosso concelho. Isso é possível que não se consiga, mas aquelas mais básicas, isso de facto choca, e depois choca também nós termos que sair daqui para as Caldas e depois chegar à conclusão que o água não dá e voltar outra vez para Lisboa. Isso também é algo que também choca, porque isto às vezes a gente estamos a falar de questões de segundos ou de minutos, a diferença da pessoa ou viver ou morrer ou ficar melhor ou pior tratada. Portanto, isso. A saúde é sempre uma coisa muito sensível, que toca a todos, e nisso temos de ter muito cuidado. E o famoso Hospital do Oeste? O Hospital do Oeste é daquelas coisas que... Torres, Caldas, a meio do caminho... Pois, nós já... Há 20 anos que andamos a discutir isso. Sim, eu ia dizer, há 20 anos é um número redondo, se calhar há mais. Mas de facto, estamos a discutir, quase nem discussão ainda é, não é? É tipo um palpite, e nós o que de facto achamos é que é importante que haja verba em termos de orçamento de Estado para fazer um projeto, para fazer o estudo e o projeto, e que até agora sempre foi recusado por as forças que são maioritárias na Assembleia da República, que é aí que isso avança. Infelizmente foi recusado e pode ser que agora, com uma nova configuração em termos autárquicos, que haja uma força diferente para reivindicar aquilo que de facto que é importante para nós, porque nós sabemos que quanto melhores condições tivermos no concelho, em termos de saúde, também é mais fácil atrairmos pessoas para ficarem aqui, seja estrangeiros que fiquem com a residência a longo prazo, ou seja, portugueses que achem que aqui, de facto, se está melhor no concelho, e nós temos um concelho bom, mas quando retiramos médicos de família das freguesias, quando temos um hospital que demora muito tempo a fazer consultas, como é noutros, entidades ou prestações de serviços que são retirados de determinados sítios,
depois vai ser mais difícil nós conseguirmos que isto seja um conselho motivador para as pessoas virem para cá ou fixar os que já cá estão. Gostou da ideia de se fazer uma escola de saúde lá em cima no bairro? Pronto, no antigo isso, hospital do bairro? Escola de saúde? Escola? Sim, isso pode ser algo que seja importante para cá, mas se calhar ainda mais importante do que arranjar a escola é depois fixar as pessoas. Os que saem daí. Porque nós, em Portugal, somos reconhecidos pela nossa capacidade de trabalho em todas as áreas, nomeadamente em questão da saúde, formamos profissionais muito bons e que depois, ou porque vêm melhores condições de trabalho noutros países, ou porque há, neste caso, partidos que os incentivaram até a ir para o estrangeiro, pronto, e já nessa altura nós tínhamos dificuldade nessa área, pronto, assim não é fácil, nós fazemos aqui um esforço financeiro, porque as universidades são pagas por todos, pelos impostos, e às vezes pelos próprios alunos e pela família, e depois temos aqui o trabalho todo feito e depois os formados vão ou para outros concelhos, se for dentro de Portugal é mau, mas é menos mau, mas o pior é quando imigram mesmo, e isso é que de facto que, pronto, consideramos, porque depois são pessoas com uma idade nova, ativa, em termos de geração futura, de criar filhos e por aí fora, é algo que, pronto, que se vai a longo prazo perder, né? Na atualidade forma-se com quem tem a idade fértil e tudo isso é algo que deve ser... O conselho até um conselho fértil, subimos aí o número de... Isso pode não quer dizer que a gente tenha tido muitos filhos, isso, alguém perdeu para nós viermos para cá, porque o país em si perdeu o número de habitantes. Porque nós aqui no conselho estamos bem. Pronto, o bem é relativo, mas pronto, estamos melhor que outros lados, isso é verdade. Temos 4 e qualquer coisa por cento. Sim, isso é verdade. Mas pronto, mas de facto é importante que haja a natalidade a funcionar e pronto, e isto a natalidade é algo importante, mas aqui a questão é, estávamos a ver da formação, do curso superior, que nós achamos que é importante, claro, mas que de facto que se aproveita as pessoas que... E há mais gente, e no fundo é uma escola de que vem formar gente. E, claro, no fundo e como também é importante formar gente ligada à agricultura, que é uma parte significativa da nossa agricultura muito forte na nossa região. Como indústria e como se poderia ter outros tipos de atividades, também ligado ao turismo, formar gente nessas áreas. Ou seja, aquilo que nós executamos, nós consideramos que é importante que haja oferta. Mas mais importante ainda que isso, é conseguirmos que as pessoas depois se fixem cá, depois de ser criada essa oferta. Quanto às unidades de saúde familiar, é da opinião que se devam ser criadas mais nas freguesias, porque a rede de unidades de saúde familiar tem vindo a crescer. O Partido Socialista, por exemplo, apresenta agora para breve mais 2 unidades de saúde familiar e uma possível construção para mais 1. Qual é a vossa ideia em relação a isso? Sim, nós consideramos que aqui os edifícios, a maior parte deles não tem condições para os profissionais e para os utentes lá estarem, devem ser recuperadas claramente. Agora, nós... Também já que há um paradigma, que andamos a criar unidades de saúde familiar e depois não temos médicos. É isso que eu ia dizer, mas, pronto, e como falou aqui no Partido Socialista, que é uma das propostas, ao mesmo tempo, em termos de governo, não é propriamente um governo muito, muito, muito amigo dos trabalhadores. Nós fazemos propostas em que haja a melhoria das condições financeiras para os profissionais, para médicos e outros profissionais ligados à saúde, e esses aumentos não vêm, e pronto, e nós sabemos que as pessoas, isto é, nós somos todos porreiros, mas se tivermos pouco dinheiro no bolso, a coisa começa a descambar, e pronto, e essa questão de queremos uma coisa aqui em Torres, e depois fazemos outra diferente na Assembleia da República ou no Governo, pronto, a mim preocupa-me, porque é uma coisa que não é propriamente elegante a pessoa dizer uma coisa aqui e fazer uma coisa no outro lado. Nós nisso estamos à vontade porque temos uma cara e uma voz aqui em Torres, que é a mesma na Assembleia da República, porque também muitos dos problemas que vão à Assembleia da República são levantados aqui, muitos são vistos em loco pelos nossos camaradas na Assembleia da República, que se jogam aqui, pronto, e é nisso que se calhar nós nos diferenciamos dos outros, é que aquilo que nós levantamos e aquilo que nós dizemos, vamos ao outro lado e fazemos da mesma forma. Não temos aqui o tipo
o CDU de Torres e a CDU de Lisboa ou a CDU de Portugal. É uma força unitária e isso é muito diferente de outras forças que estão aqui a concorrer. E na parte da educação, há uma proposta para um aumento da rede de creches públicas e gratuitas. Sim. Essa é uma das propostas de bandeira da CDU. Sim, isso. Já há alguns anos. Isso em termos de... esta proposta como uma proposta de bandeira. Isso em termos da Assembleia da República foi um passo que se deu embrionário quase, um primeiro passo nesse sentido e felizmente foi aprovada a lei, ainda não está completamente em andamento, mas isso é sempre outra questão, mas de facto é algo que é importante e aqui nós, aqui no Conselho também é uma forma de fixar as pessoas, neste caso os miúdos e com os miúdos os pais, à sua aldeia, às suas raízes, e para nós isso é importante, a médio e a longo prazo, fixação desses jovens, a ligação às suas aldeias, porque depois faz a ligação às coletividades, faz ao meio associativo e faz uma envolvência diferente numa aldeia que tenha a escola, ou uma aldeia que tenha uma freguesia, ou que tenha uma farmácia, ou que tenha uma extensão de saúde, ou de uma aldeia que não tenha nada disso e que sirva basicamente como dormitório. É completamente diferente a visão para uma coisa e para outra e nós consideramos que, de facto, para podermos ter, nomeadamente para o interior, aldeias que sejam habitáveis, tem que ter também esse tipo de valências e a questão da melhoria das escolas, que é importante, com a criação dos polos, tem que ser acompanhado de procurar passar para a comunidade as escolas primárias que existiam e que ficaram desativadas, ver como é que ela se dinamiza para que continue a haver vida nas próprias aldeias. Em relação ao parque escolar, estamos bem servidos de escolas na nossa região, no nosso concelho? A CDU pretende que haja mais? No fundo, costuma-se dizer que quando não há dinheiro para a educação não pode haver dinheiro para mais nada, não é? Escolar, a educação é mesmo daquelas coisas que é fundamentais para que haja um desenvolvimento próprio do país, não é? É fundamental. Nós, sem a educação e sem a capacitação de quem anda na escola, em termos práticos, em termos de sabedoria, em termos gerais, nós somos um país pobre e, pronto, e nós acreditamos que, desde pequeno, por isso é que apostamos em que haja a escola das creches logo desde miúdo, em que os miúdos, neste caso, ligados à sua lei, ligados aqui, e é uma forma, se calhar, mais habilidosa de fazer com que os miúdos, chegando ao ensino superior, depois voltem outra vez para Torres, porque se identificam, porque gostam também da sua aldeia, porque eu acredito que a grande maioria sai, pronto, há alguns que faz sentido, são novos e querem viajar e conhecer um bocado do mundo, mas depois, a partir de determinada idade, se tiverem aqui boas condições e se gostarem do sítio onde vivem, têm mais capacidade de retornar. E em termos das escolas, se nós tivermos umas escolas com capacidade, de prestar, eu moro numa aldeia, e a escola, quando os meus miúdos andam, é exatamente a mesma que eu andei. Se calhar uma diferença ou outra, em termos de janelas e de portas, mas em termos estruturais é o mesmo, e de facto as condições lá poderiam e deveriam ser melhores. Mas também, pelo contrário, depois, quando nós juntamos muitos miúdos num determinado sítio, a capacidade de aprendizagem também é diferente, porque uma professora para X é diferente de uma professora para Y, tem uma proximidade muito maior e, de facto, é esse equilíbrio que tem que ser criado. Ou seja, nós temos e achamos que é importante que se criem as tais escolas, mas que também haja essa ligação às raízes, portanto... Também é um tema de bandeira para a CDU, a educação. Claro. Eu acho que isso é bandeira para todos, porque eu acho, ou melhor, praticamente as bandeiras são mais ou menos iguais em todas, porque é o senso comum, né? Nós todos vivemos aqui. Apesar das ideias, às vezes, a forma e o ritmo e a etc. forma como são aplicadas. Sim, mas pronto, mas. As propostas. Claro. Porque são coisas, são estruturais, são fundamentais para todos, né? Em termos de mobilidade, o que é que acha da mobilidade em Torres? Há mobilidade? Não há mobilidade? Há a mobilidade, mas deveria ser muito melhor. Ainda há bocado disse que, de facto, se calhar a pior medida que foi feita foi o tal plano de mobilidade, que foi, na altura eu estava como vereador e lembro perfeitamente, nós fomos num autocarro da Câmara ver o que é que se fazia em Pontevedra
E aquilo basicamente foi chegar ao lar, que de facto funcionava bem, mas com a realidade deles, chegar lá, fazer um tipo um copy-paste e aplicar aqui em Torres. Só que a realidade lá é completamente diferente e não é só por ser galegos ou espanhóis e nós sermos sóis ou portugueses, é porque a vivência da cidade é diferente, mesmo a diferença de cidade para a periferia lá é completamente diferente, também é diferente os transportes públicos todos a funcionar lá, que aqui praticamente só funciona o autocarro e com as limitações que tem. Pronto, e isso o que fez foi... Os estudos funcionam bem ou não? Não, estou a dizer lá. Não, estou aqui em Torres. Muitas queixas de que os estudos não funcionam muito bem. Sim, e mesmo assim ainda é um bocadinho bem melhor do que se a gente for, nem é preciso ir para muitos quilómetros, onde não há isso. O que é fundamental é que haja uma boa rede de transportes públicos, principalmente na cidade. E nós consideramos que, se calhar, não é a muito curto prazo, mas mais do que apostar em grandes silos de estacionamento ou postos de estacionamento, ou aéreos, ou subterrâneos, seja o que for, o incentivar as pessoas a usar transportes públicos com maior frequência, com um custo muito mais acessível, deverá funcionar melhor do que propriamente o apostar em continuar a fazer com que as pessoas venham no seu transporte particular para Torres, com os tais estacionamentos, porque, ao fim e ao cabo, podemos melhorar um bocadinho da parte do estacionamento, mas, pronto, em termos das infraestruturas rodoviárias, continuamos a ter o mesmo problema. Portanto, aí a nossa... E as ciclovias? As ciclovias, pronto, é uma coisa interessante. Eu faço muito, ando muito de bicicleta, só que a questão é... Exatamente. Só que a questão é que, de facto, procurou-se, se calhar, dar o passo maior do que a perna, e depois o que deu é que as pessoas não compreendem. Temos aqui em termos de orografia é difícil, ou seja, temos muitas subidas, não é uma zona muito fácil para andar de bicicleta, pronto, e depois temos espaços que são ocupados por ciclovias que poucas vezes é utilizado. E isso provoca problemas a quem depois normalmente tem sempre pressa. Agora, que em princípio os meios... Nós, ao qual nós somos completamente alheios, mas pronto, tivemos essa quebra, nada a fazer. Mas, voltando aqui à parte da mobilidade, foi uma parte em que as pessoas não acompanharam muito, porque houve uma paragem, mesmo que ficamos completamente sem internet. Como deve saber, isto sem internet não funciona. Pois, seja quer fazer uma transmissão online e direto... Na parte da mobilidade, eu tinha feito a pergunta se retirava ou não os carros do centro da cidade. Pois é, pronto, e a minha resposta foi, e em princípio será a mesma, que é, nós antes de fazermos ou não fazermos, temos de facto fazer um estudo sério, que não foi feito na altura em que foi retirado ou que não foi retirado, ou seja, foi feito uma cópia e que não foi participado pelas pessoas, não foi participado, pronto, nem por quem mora, nem por quem cá utiliza, nem pelos comerciantes, não foi participado de forma a sério por ninguém, e nós consideramos que isso é que é a forma de fazer os planos, é com visão para o futuro e com recorrendo também às pessoas que vão usufruir disso. Portanto, com essa participação, nós consideramos que a partir daí poderá ser lançada as bases para um plano de mobilidade que seja, de facto, interessante e que ajude aqui a cidade a desenvolver-se, porque nós sabemos que a cidade aglomera grande parte do trabalho que é feito aqui no Conselho. A grande maioria das pessoas moram nas aldeias e nas freguesias, mas depois vêm trabalhar para a cidade, e nós, com a perspectiva que temos dos transportes públicos com maior frequência, com melhores horários, com preço muito mais acessível, potencialmente até gratuito, isso a estudar também a possibilidade de determinados núcleos de empresas terem também autocarros que também facilitem o transporte para evitar que se desloquem, mesmo que seja para a cidade, mas que haja uma grande confluência de carros, que seja em termos ambientais também algo importante, porque também, e energéticos, porque também somos importadores de petróleo e dos derivados, ou seja, tudo isto junto, pensamos nós que fará alguma revolução ou alguma alteração do estado de coisas atuais. Será importante também para o centro histórico, que é uma zona importantíssima e nevrálgica para a cidade, que está completamente a morrer, não é? Pois. Se nós olharmos para um centro histórico, vamos lá. Aqui há uns anos víamos aqui a zona da antiga Câmara Municipal de Torres Vedras, Espaços Conselho, que era a zona que estava mais
não era, estava mais degradada, que estava degradada, estava mais morta de gente, não tinha gente. E agora nós começamos a olhar e vemos que afinal isto já se estende à Rua Serapa Pinto, a 9 de Abril, a 1 de Dezembro. E por aí fora? E sim, vamos esperar que não seja por aí fora, senão vamos se tornar uma zona histórica bastante grande. Então. Mas é preocupante para a CDU a zona histórica? Claro, acho que é preocupante para toda a gente. E de facto, o primeiro problema foi desaparecerem de cá as pessoas, ou seja, temos muitas casas que estão devolutas ou que estão parcialmente devolutas, há umas degradadas, outras não degradadas, mas devolutas, e isso é um princípio para que depois o comércio não seja tão apelativo, porque as pessoas não estão cá, e ao mesmo tempo que se criou outro tipo de comércio noutras zonas, e aqui bem próximo da cidade, com outro tipo de atratividade, com outro tipo, outra capacidade financeira e em termos de estacionamento gratuito, ou seja, preparadas para grandes massas, tudo isso junto. Como é que se resolve esse problema, na sua opinião? Esse problema atual... Também já andamos aqui há uma série de anos a tentar resolver isto. Não é das coisas mais fáceis, mas de facto, o incentivar a recuperação dos imóveis é um passo que é importante e nisto a Câmara, em termos de impostos já faz alguma coisa, mas em termos de agilização dos processos, pensamos que também possa andar por aí. Também já adquiriu algum espaço e eventualmente poderá adquirir mais. Nós, na altura em que eu era vereador, houve uma altura em que houve alguma discussão de uma verba, pronto, que haveria para poder investir, em que nós, de facto, o que apontávamos era que, de facto, fosse investido na recuperação de imóveis. Na altura, não só por isso, mas também porque temos gente no Conselho que tem, pronto, que tem dificuldades em adquirir, nem adquirir de comprar, é de adquirir uma casa para poder ter condições dignas, em que mesmo com o apoio da Câmara não chega a todos e então tem dificuldades, e nós fizemos a proposta que, de facto, que essa verba fosse utilizada na recuperação dos imóveis aqui, e quem diz aqui, diz noutras partes do Conselho, porque especialmente para o interior está muito degradada, mas pronto, a aposta na altura foi fazer um caminho ciclável e papiões que fosse desde da Várzea até ao Chopal, pronto, e está quase, ou pronto, pelo menos está a ser feito, ou seja, está um bocado atrasado, mas está a ser feito, mas aquilo que para nós na altura era importante e se calhar pronto, era mais uma ajuda para revitalizar, porque nós precisamos de facto de gente aqui dentro da cidade, para que isto depois possa ter vida. Voltava a abrir o Largo São Pedro, à circulação automóvel? Isso já mais ou menos já respondi há bocado, isso depende de como é que é feito o estudo e depende também qual é a sensibilidade de quem lá vive. Os comerciantes dizem que tudo isto começou, principalmente ali na zona histórica do Largo São Pedro, porque se fechou o Largo São Pedro. Nunca ouviu os comerciantes? Sim, pronto. Já falou com os comerciantes ali da zona? Nós andamos por aí e ouvimos muitas queixas. Ainda há pouco tempo tive com uma senhora que, pronto, depois cada um queixa-se do que se queixa, mas ela dizia que agora com a pandemia a feira rural, que normalmente era aí nessas ruas, passou lá para baixo e que por isso também perdeu clientes. Também os clientes perderam o hábito porque foram para um sítio que estão desenraizados. Os clientes, os comerciantes da feira rural, ou seja, foi uma aposta que, para ela, e se calhar, neste caso, analisando o que ela diz e a realidade, de facto tem razão. E essas questões que, quando se toma uma medida dessas, convém falar com as pessoas a perceber se de facto é útil, se não é útil, e, nomeadamente, se se toma a medida, que se faz uma autoanálise do resultado. Os comerciantes, muitas vezes, dizem que não são ouvidos pelos políticos. Pois, vai ouvir os comerciantes, se for eleito? Toda a gente que me aborda, eu ouço toda a gente. E, de preferência, procuro mostrar os nossos argumentos e, de facto, nós, ao ouvir as pessoas, mudamos muitas vezes de argumento, porque as pessoas, toda a gente pensa, cada um tem a sua razão e depois nós temos que procurar arranjar um consenso de razões, por assim dizer, procurar ver o que é melhor para a generalidade das pessoas e avançar por aí. E o estacionamento é um mal menor ou um mal com que tenhamos que viver? Portanto, com a nossa perspectiva de melhoria drástica, mesmo drástica, dos autocarros,
os transportes públicos a funcionarem aqui a direita Torres, pensamos nós que isso iria reduzir a pressão que é feita pelo carro ligeiro, pelo carro particular. E isso melhorará a médio ou a longo ou a curto prazo, a curto se calhar não, porque isso, pronto, isso tem que se ver com as operadoras, quem é que pode fazer esse trabalho, e porque a Câmara para já não tem capacidade para isso, portanto se não tem, ou tem que arranjar parceiros ou tem que arranjar autocarros, isso depois era uma coisa a estudar. Mas retirava estacionamentos ou passava-os para gratuitos, alguns? Sim, isso, nós logo desde o início achamos que há zonas daqui da cidade que não faz sentido nenhum, e isso vê-se pelo dinheiro que entra em cada parquímetro. Agora, essa parte já não tenho acesso a ela, mas quando era vereador havia parquímetros que faziam 10 euros por mês, outros ainda menos, outros não faziam nada, outros às vezes estavam variados meses, ou seja, havia várias coisas que faziam com aquilo que também fosse um bocadinho difícil de interpretar, mas havia parquímetros que não tinham porque as pessoas simplesmente não punham lá, e há outras zonas que são periféricas que não faz sentido nenhum. Mas também há outras que, de facto, faz sentido. Fazer uma reestruturação à Exatamente. Rede de estacionamento? Em princípio, então? Sim. Com este plano, o que faz sentido, sim. Nós, já antes de haver este plano, havia algumas ruas que tinham o parquímetro. E a perspectiva é, de facto, há zonas que precisa de rotação, em vez de estar o carro lá todo o dia parado. Isso é uma verdade, e é para isso que, teoricamente, ele serve. Agora, a nova versão do parquímetro é o cofinanciamento, ou das câmaras, ou das empresas municipais, ou seja, da forma como for. É uma grande fonte de rendimento para a própria Palma Torres, que é quem Sim, é claramente, parte, claramente. Que tem ali uma grande fonte de financiamento. Sim, era a opinião que, por exemplo, os paquímetros, os estacionamentos da Câmara Municipal, do Mercado Municipal, deveriam ser livres para quem fizesse compras no centro da cidade, ter um benefício, poder aproveitar ou dar mesmo como esses estacionamentos como livres. São medidas que se tem que estudar com esse plano, e também uma coisa que também é importante é que esses parques possam estar abertos até mais tarde, nomeadamente quando há determinado tipo de eventos aqui na cidade, que possam estar mais horas abertos, porque há certos eventos que necessita mais espaço com o que há, e isso é uma zona, tanto um como outro, são centrais, e atualmente não funcionam, mas nós na altura do plano fizemos uma grande força para que pelo menos a primeira hora fosse gratuita, e não foi, e entretanto foi revista e já está, isto não é na parte do mercado municipal, mas não é de descurar a hipótese de haver uma compensação de pagamento por fazer compras, ou seja o que for, ou algum, pronto, quem diz compra, mas também diz ir às finanças, ou ir ao seja o que for, algum comprovativo, por fichas, ou seja o que for, algum comprovativo que façam com que as pessoas que, de facto, vieram aqui porque precisam de ir a determinados espaços em que os compense e que os motive. Sim, novamente porque, no fundo, são tudo equipamentos municipais, claro, que têm os seus custos. Exatamente. E tem que ser, pois. Nós, e esses fomos os 68 milhões, aquilo. E esses custos são todos imputados à Promotores, as despesas são imputadas à Promotores, portanto, que as receitas também são imputadas à Promotores. E a Promotores? O que é que fazia da Prama Torres? A Prama Torres, quando foi Você criado... Você foi um crítico da Prama Torres. Mais não é da forma... Sim, tem várias coisas que, de facto, nós nunca... Já no tempo do meu camarada Diniz, eu dizia que, e de lá para cá não melhorou nada disso, que nunca houve, na altura, eu digo que não havia, e eu agora acrescento que nunca houve, ninguém na Prama Torres que fosse um gerente daquilo. Pronto, neste caso, que é ao fim e ao cabo, é um bem público, né? Porque é uma empresa municipal, não é uma Câmara Municipal, mas é algo que é equiparado, como o SEMAS também é equiparado à Câmara Municipal, em que nunca houve ninguém com o perfil de gestor, sempre foi gente ligada ao PS, mais ou menos ligada ao PS, ou mais ou menos militante, que pegou naquilo e eu acredito que fizesse... É mal gerida a Promotores? Que fizesse da melhor forma possível, da forma que eu achasse, mas que para nós há não, questões... Na sua maneira de ver, nunca houve ninguém que soubesse gerir aquilo. Não, não foi isso que eu disse. Eu disse que nunca houve ninguém que fosse um gestor daquilo. Pronto, foi a gente... Mas se houve gestor daquilo... Pronto, não tem formação da área, é o acompanhamento da Câmara, nomeadamente dos vereadores ou do Presidente,
que estavam indicados para acompanhar era deficitário, portanto era que tinham algumas dificuldades de responder. Nós que éramos vereadores que não tínhamos pôr ao assento, tínhamos também dificuldade em aceder a determinadas Quando questões. Quando era vereador e via as contas da Promotores, o que é que pensava? Pensava que para já que eram difíceis de analisar. Esse é, a primeira, é o primeiro ponto. E, pronto, que eram claras? Isto é assim, uma empresa municipal tem critérios diferentes de apresentação de contas do que é uma Câmara ou que é do SMAS. E nomeadamente o SMAS, e agora a Câmara também melhorou um bocado, percebe-se claramente o que é que, pronto, de onde é que veio o dinheiro e o que é da Promotores é bem mais complicado, não estou a dizer que haja coisas obscuras, ou seja o que for, mas para interpretar, e eu não sou propriamente contabilista, faço a contabilidade da minha empresa, faço a pré-contabilidade, vá lá, porque contabilista é o Dr. Guilherme, mas mesmo com algum conhecimento que tenho, tinha algumas dificuldades e pronto, e nós analisámos que havia eventos, basicamente muitos eventos, que a Promotores, a ideia original foi a criação de eventos, e que... Sim, alguns, Carnaval, a Feira de São Pedro... Exatamente, alguns que são interessantes, outros que são interessantes e que poderiam ser muito, muito melhor explorados do que são. Pois, entretanto, já tem a Valência a seguir do mercado, agora da mobilidade, agora já se fala de N outras coisas, e que para nós, se calhar, não é o caminho. E, nomeadamente, quando se deixa a Promotores, que é quase que... andar à vontade, mas quando não há um controle ou pelo menos... Mas e uma reestruturação na Promotores? Ou... Para já, eu acho que a participação dos vereadores ou do presidente na Promotores devia ser mais eficaz e devia ser mais forte e devia indicar caminho e depois alguém os executava, porque de facto a Promotores é uma empresa municipal, há questões que de facto têm... São vantajosas, porque senão era complicado de fazer. Chegou a haver anos em que o Conselho de Administração da Promotores tinha vereadores. Sim, exatamente. Pois, agora não tem. É isso que nós achamos que é uma coisa importante, ou importante, para nós é imprescindível, mas pronto, no mínimo que seja importante de ser equacionada, porque de facto aquilo precisa, movimenta muito dinheiro, movimenta muita sensibilidade, e precisa de facto ser melhorada. Para dar um exemplo, Feira de São Pedro alterou um bocadinho, cada vez que há uma alteração do espaço em si da feira, mas depois, fora disso, aquilo, o que está feito um ano é exatamente a cópia dos anos seguintes. E nós consideramos que isso, em termos de atratividade para quem vai visitar a feira, é muito pouco. E eu, na altura disso, e foi durante 4 anos que eu ativo, se o executivo camarário fosse ver o que é a festa do Avante, que um ano é de uma forma, do outro ano é de outra, e o que isso provoca que as pessoas tenham entusiasmo em ver o que é que se passa aqui, o que é que se passa ali, é muito diferente. Agora, atualmente, a Feira de São Pedro, que é o exemplo que eu estava a dar, se retirando a parte dos restaurantes, e nomeadamente das tasquinhas, não é que seja um evento morto, mas que perde muito da sua apetência, ou da apetência dos espectadores, porque de facto isso é o motivador das pessoas irem lá. E podia haver outros motivadores disso. Então, na sua opinião, era criar uma nova gestão para a Promotores e criar também e reformular tudo aquilo que são os eventos que... Sim, há eventos que não é por dar prejuízo ou por dar lucro, porque as coisas têm que haver algum equilíbrio, mas há eventos que, de facto, precisavam de alguma inovação, de algum rasgo. Se calhar até são eventos a mais para a estrutura que eles têm e se calhar precisava de outro tipo de... Também há coisas que eu também não consigo dominar, que não percebo. Mas há, de facto, eventos que precisavam de um maior dinamismo que o que têm. Nós percebemos, ou pelo menos a ideia que dá é que, voltando à Feira de São Pedro, aquilo basicamente serve para financiar a Promotores com pouco trabalho, porque aquilo basicamente é quase o copy-paste, tem ali uma entrada de dinheiro substancial, e nós não vemos espetáculos, não vemos, pronto, há alguns espetáculos, mas poderiam ser outro tipo de espetáculos, poderiam haver a primeira parte com bandas de cá e a segunda parte com uma banda maior, até projetava mais as bandas cá. Poderia haver N hipóteses de projetar um evento que já movimenta muita gente em termos de espectadores, ou
participantes, mas que poderia claramente ser bem melhor que o que é. E a rede, em relação às redes de estradas do concelho, estamos bem servidos no concelho? Estamos mal servidos e esperamos que de 4 em 4 anos façam uns alcatroamentos, como tem vindo a acontecer? Pode ser que haja eleições preliminares a meio e então passa a ter que ser 2 em 2. Há quem diga que se deveria fazer eleições da NAN, mas isso também é sempre um bocado complicado. Estamos bem servidos de redes de estradas. O que é que acha da estrada para Santa Cruz, da construção? Foi aprovada agora há pouco tempo na Assembleia Municipal. A construção pelo menos de um troço até às Palhagueiras. Sim, tudo o que for infraestruturas, a maior parte delas peca por tardia, essa muito tardia. É possível que haja sítios onde gastar dinheiro mais importantes que esse. E também, pronto, uma coisa que nós defendemos é que essa estrada, que seja uma via rápida, ao mesmo tempo possa, em condições de segurança, como é óbvio, também ser transitada por bicicletas, numa estrada, pronto, paralela, mas que tenha condições de segurança, porque, de facto, o que se pretende é que as pessoas usem esses métodos alternativos. Uma estrada para Santa Cruz, por causa do turismo também, para se dinamizar mais aquela zona? Nós consideramos que o dinamizar Santa Cruz ou não, não é a estrada que é o fundamental. Com certeza que poderá melhorar, mas não é isso que vai fazer a diferença. E pronto, isto é, os tais 68 milhões, vai para um lado, não vai para o outro. E nós consideramos que Torres, para ter um turismo que seja sustentado, tem que ser um turismo de 365 dias por ano. E se nós apostamos tudo em Santa Cruz, quando há concorrentes que estão iguais a nós e em termos de mar estão até mais desenvolvidos, se calhar é uma aposta, não é que seja errada, mas que se for exclusivamente nessa aposta, é uma aposta errada. E nós temos aqui coisas únicas aqui na nossa região e no nosso concelho, nomeadamente a produção de vinho, que é das maiores, que é a maior do país. A maior do país. Temos a maior adega e temos a maior produção de vinho do país, ou seja, tínhamos um potencial em termos de enoturismo muito grande, em termos de património também é muito grande, em termos de termal também temos potencial e que também não está a ser aproveitado, ou seja, nós temos, e em termos de turismo desportivo, em termos de turismo cultural, ou seja, nós temos na CIDU a perspectiva que apostar as fichas todas em Santa Cruz, e nomeadamente se considerar que apostar as fichas todas é construir a estrada para lá, é uma aposta que é coxa, porque de facto para o concelho se desenvolver, precisa também, claramente, de uma aposta mais forte no interior. Relativamente, e agora já falamos aqui daqueles que, no fundo, são aqueles os maiores problemas do concelho, e já sabemos aqui mais ou menos quais são as propostas da CDU. CDU que concorre a todas as juntas de freguesia. Sim. Faz aqui o pleno. Mas também pede que sejam repostas as outras sete, não é? Pronto, nós já desde que elas acabaram, que isso, pronto, foram extintas, elas não desapareceram, nem foi por arte de magia que elas foram juntas porque houve essa opção e que nós já nessa altura tivemos contra, e já nessa altura essa opção foi feita com base no achar que era melhor assim, ou porque alguém na União Europeia achou que era melhor assim. Nunca foi ninguém consultado, como quase nunca ninguém é consultado, e o que nós achamos atualmente que faz sentido e que faz falta é que, de facto, as pessoas ou os fregueses dessas freguesias digam o que é que acham, porque se acharem que está bem assim, para nós está bem. Se acharem que está mal assim, é alterar, mas aquilo, o que é de comum senso é que essa união geralmente é sempre mal para as duas partes, tanto para aquela que supostamente continua com uma sede freguesia como a outra ou as outras que são agarradas, porque o dinheiro é mais ou menos o mesmo para as duas, e isso, como é óbvio, cria problemas, e nós muitas vezes acabamos por defender mesmo os presidentes de junta de outras forças, porque achamos que eles não têm capacidade humana para a tarefa que têm. As juntas estão muito dependentes do poder local? Não estão completamente? Completamente, estão praticamente de mãos atadas. Não, para dar aqui a ideia daqui da freguesia da cidade, em que são 20 e tal mil eleitores, em que tem uma pessoa a tempo inteiro, ou seja, tem o presidente a tempo inteiro, tem outros funcionários, não é? Mas em termos de decisão, tem uma pessoa a tempo inteiro para esta gente toda, e a maior parte das freguesias
daqui do concelho nem têm presidente a tempo inteiro, e nós consideramos que isso de facto é importante, que haja capacidade de intervir dentro do seu espaço, e para isso é preciso ter condições financeiras, é preciso que o Estado, que diz, está sempre a dizer que quer descentralizar competências, mas que as descentraliza acompanhado de dinheiro, e que em termos gerais dê mais dinheiro a quem o aplica melhor, que é, neste caso, as câmaras e as freguesias, e para nós, em termos de remate, se as pessoas acharem que de facto é útil, que se volte atrás. Será um presidente, se for eleito, mais próximo das freguesias? Promete estar mais presente nas freguesias? Pronto, de facto, uma inovação, e para nós foi positiva, no tempo do Carlos Bernardes, quando ele tomou posse, que foi fazer as reuniões descentralizadas pelas freguesias, nós consideramos que isso foi um bom passo e, de facto, para mim foi interessante, porque as pessoas participavam. Penso eu que, em termos da Câmara, também foi interessante, porque as pessoas participavam e, tal como a ideia que eu tenho, as pessoas não participavam para chatear quem lá estava, participavam porque queriam ver resolvidos os seus problemas ou dar a conhecer os seus anseios, e isso é importante. E para ser importante é, de facto, tomar passos para isso. E a questão das reuniões descentralizadas é algo que é importante a todos os níveis, e ao mesmo tempo que as descentralizamos, também temos que procurar que as pessoas participem, porque o tal quadradinho aqui ou ali é pouco. A Câmara gasta N dinheiro, que eu nem sei quanto é que é, mas é muito dinheiro em publicidade, e nós consideramos que esse dinheiro, algum é bem gasto, até mal gasto, mas que, se for a dizer que em determinado dia há um cartaz grande, como aí há tantos outdoors, que agora se vê aqui no tempo das eleições que há muito dinheiro por isso, portanto, nessa altura também é capaz de haver algum a dizer que há de haver uma reunião de Câmara ou de Assembleia Municipal descentralizada com este ponto, este e este, e que a pessoa tem não sei quanto tempo para falar, é capaz de promover a participação das pessoas, e a participação das pessoas é fundamental para fazer andar o concelho, e isso nós garantimos que o faremos, ou seja, esse tipo de participação, de aproximação aos eleitores e aos fregueses, estamos completamente. E em termos do tratamento a dar aos presidentes junto, aos elencos das freguesias, também terá que ser diferente, porque ser o executante daquilo que a Câmara não quer fazer é muito pouco para um presidente junto ou para uma junta de freguesia. Terá que ter, e tem, e eles têm, de facto, projetos próprios, e tem que haver condições para que os realizem e não fiquem sempre pendentes e a bajoar e a pedir quase por favor para que a Câmara dê uns troques para fazer determinadas coisas. Tem 13 candidaturas às juntas, como sabe, vai concorrer a todas, a CDU. Espera ganhar? Todas talvez não. Todas talvez não. Mas sim, por aqui uma fasquia um bocadinho alta, não? Sim, mais alta que isso só se ganhássemos a Câmara, a Assembleia Municipal e as 13 freguesias. Isso é que era mesmo o topo do topo. Sim, isso era a no topo. Exatamente, mas temos há 4 tem anos. Há 4 anos perdemos a Carvoeira por meia dúzia de votos, ou por meia dúzia, ainda foi menos que meia dúzia, foi por 4 votos, e consideramos que... Esperam recuperar essa freguesia. Exatamente, eu queria dizer, o trabalho que foi desenvolvido antes e o trabalho desenvolvido agora, consideramos nós que é completamente diferente. As pessoas julgarão se melhor para pior, nós consideramos que para pior, mas que o trabalho desenvolvido foi completamente diferente, e por isso mesmo estamos convencidos que temos condições para ganhar. Assim como também em Dois Portos Runa, ou Runa Dois Portos, isso oficialmente é uma coisa, mas depois na prática acaba por ser outra, também temos uma candidatura capaz de lutar para ganhar, e de uma forma geral, nas outras freguesias todas, consideramos que temos capacidade de poder não ganhar, se calhar em algumas, mas pelo menos reforçar a nossa participação, outras retomar a nossa participação, porque isto para podermos ter também uma voz mais eficaz na Assembleia Municipal e na Câmara Municipal, também é importante que haja quem dentro de uma Assembleia Freguesia levanta a voz, leva os problemas, e nós consideramos que é fundamental o voto na CDU, neste caso nos 3 boletins de voto, e estamos convencidos que poderemos e que temos razões para estar otimistas agora e confiantes agora, e é a perspectiva de um trabalho há 4 anos, pelo menos há 4 anos, que nos dignifique e que as pessoas reconheçam, como sempre têm reconhecido a CDU, como uma força de trabalho na sociedade de competência, que é o nosso grande slogan.
Qual é o orçamento da CDU para esta campanha eleitoral? Isto é um... Dado que isto é um orçamento que dispara à medida que vão somando juntas, não é? À medida que se vai metendo juntas, em cima de juntas, em cima de juntas, isto vai crescendo, não é? O bolo vai crescendo. Sim. Qual é o orçamento que vocês nós, têm? Nós temos, e comparado com os outros, é completamente diferente. Nós temos, para já, antes de começar, o nosso orçamento provém da nossa capacidade de... Ou seja, os próprios candidatos são os financiadores da campanha, que é algo um bocado diferente dos outros. Nem recebemos centralmente, nem recebemos de outras entidades externas que depois vão-nos pedir contas no futuro. Ou seja, somos nós que financiamos, com a limitação de quem é um partido que vive dos trabalhadores, ou seja, não é propriamente do grande capital. Ou seja, quer ser candidato, tem que pagar. Eu e a generalidade dos outros. E depois também temos uma fonte de financiamento, também é diferente de todos os outros, que é as mesas de voto, que nós também fazemos o apelo, e pronto, e quem vai da CDU para as mesas de voto, quem nós indicamos, também reverte esse dia de trabalho para a própria campanha, pronto, e isto tudo junto andará à volta dos 4... Ainda conseguem arranjar uns dinheirinhos. Sim, à volta dos 4, 5 mil euros. É o dinheiro que têm para esta campanha eleitoral. Sim. Para as 13 freguesias, inclusive, não é? Mas não temos 50 outdoors para espalhados, ou mini-reds, ou mupis, não temos... Isso não conseguimos lá chegar, mas pronto, temos a nossa intervenção diária com as populações, temos os folhetos que conseguimos ter, temos o formato que temos, mas temos também a convicção que, de facto, não é só o grande espetáculo... Está muito abaixo daquilo que são algumas candidaturas aqui no Conselho. Claramente. Muito abaixo. É aquilo que nós podemos e nós, como também queremos e conseguimos andar com a cabeça levantada, sem dever nada a ninguém, portanto, a gente não vai, nem vamos pensar que vamos ter três ou quatro vereadores e depois a partir daí, que também é uma coisa que nós fazemos, que é não ser beneficiado nem prejudicado no, nos nossos, pronto, pelo exercer cargos públicos, ou seja, se quando passar a vereador continua a receber o mesmo que recebi e o remanescente vai para o partido, que é algo que também é diferente dos outros, ou seja, não é por acharmos que vamos ter mais nem sei quantos eleitores que isso vai reverter em subvenções para nós, não é por aí, ou seja, nós fazemos de acordo com aquilo que de facto conseguimos recolher e é nessa base que nós trabalhamos e as limitações são as que temos, mas andamos de cara levantada para toda a gente. Isto geralmente é uma pergunta que acaba por ser sempre básica, porque o seu grande adversário, no fundo, é quem lá está no poder, não é? Mas das 7 candidaturas, nós temos 7 candidaturas, qual é aquele que mais, não é que mais teme uma força de expressão, mas aquele que mais o preocupa, que possa arrumar votos? A mim mesmo, me preocupa mesmo, nem é nenhum dos 6, nem somos nós, é mesmo quem nem sequer se digna a ir a uma mesa de voto a votar. Isso é que me preocupa. Uma boa resposta. Isso é, de facto, o que é mau e, pronto, e se calhar este ano... Temos uma abstenção muito alta. Temos uma abstenção alta e não dignifica. Também é certo que as pessoas estão um bocado fartas porque há promessas... Não se importava ficar com a abstenção, não? Se calhar não era mau. Ganhava assim, a maioria. A partida era capaz de não ser mau, mas de facto, isso é algo que nos preocupa e é por aí que nós temos. A nossa visão é um bocado diferente das outras, numas coisas, outras aproxima-se, há candidaturas que são mais próximas, outras que são mais afastadas, mas nós não estamos a lutar contra ninguém, à exceção daqueles que não, nem sequer querem votar. Esse é que nós estamos a lutar para que participem. Os outros, se conseguirmos ir buscar eleitorado às outras forças, perfeito, mas nós não estamos aqui contra ninguém. Onde é que esperem buscar os votos que perdeu há 4 anos? Se calhar alguns daqueles que ficaram em casa, porque pensavam que, pronto, porque nós, pelo menos a análise que nós fizemos, é que durante esse mandato fizemos um bom mandato e que tínhamos condições mais do que asseguradas em termos teóricos para continuar lá, e se calhar, como nós, muitos simpatizantes da CDU e militantes, pensaram o mesmo e deixaram-se de ficar em casa, porque pronto, pensavam que já era o caso, já estava arrumado, e depois o que resultou foi que se perdeu aí, perdeu-se em outros sítios, por se calhar por algum comodismo, e é nesse lado que nós temos que batalhar, e estou convencido que se calhar esse acordar, pronto, normalmente já se acorda tarde, mas esse acordar pode ser que sirva
para estas eleições, para termos um bom resultado. Sérgio é um atleta, está bem preparado para começar agora a campanha eleitoral, a bater aí, como se costuma dizer, a bater perna pelas freguesias todas? Eu, por acaso, para tentar reconquistar esses votos que perdeu há 4 anos? Eu, por acaso, em termos das caminhadas, é um bocadinho menos cansativo do que as corridas e o andar de bicicleta e o nadar que eu faço. Ou seja, isto aqui é quase um aquecimento. Mas pronto, mas que ajuda a andar aí por... Pronto, nós temos aqui um concelho que não é dos mais fáceis de fazer campanha, porque há sítios que são planos, mas se a gente for para as serras, às vezes é complicado fazer determinados percursos. Mas pronto, nós estamos... E, pronto, em termos de físicos, sinto-me bem. E em termos de motivação, que também ajuda, né? Porque se a coisa corre mal, ou se há divergências, ou seja o que for, ou se os candidatos não são completamente bons, ou se não estão motivados, a coisa, pronto, não se vai com a mesma motivação. Mas, felizmente, as coisas, pronto, nós conseguimos arranjar bons candidatos, conseguimos arranjar o Elan para que se consiga ter um bom resultado, e isso também nos motiva. É assim, na altura que isto começou era assim uma corrida meio funda, agora já estamos quase a chegar à meta, agora é o sprint final, e estou convencido que no dia 26 a coisa vai nos correr bem. Agora, entretanto, também vai haver aí esse debate da segunda-feira, um bocadinho se calhar mais animado do que hoje. Portanto, que é mais um passo. Aqui é mais para ouvir propostas, lá é para vocês deixarem as propostas e debaterem-nas entre todos. Esperamos que sim. Basicamente, a intenção desse debate. Se no dia 26 ganhar, por exemplo, estiver a ouvir a transmissão da Rádio Oeste, etc., o vencedor é Sérgio Cipriano. Onde é que vai comemorar? Em Torres. Nunca fui muito exuberante nas minhas comemorações, até que já houve forças que mandaram foguetes antes da festa, e apesar de já terem dito que ganharam, né, como aconteceu há uns anos aqui para a Câmara com o PSD, mas pronto, e o ganhar também é relativo. Se nós ganhamos na Câmara, mas depois perdemos em determinados sítios, estávamos a contar, é assim um sabor agridoce, mas acho que a perspectiva é, de facto, que haja uma comemoração, se calhar não é uma caravana com buzinas e por aí fora, mas vai fechar. Interiormente nós... Tem que fechar, não é? Claro. Tem que fechar. Sérgio, vamos supor que quem ganha a Câmara, não sabemos quem, não é? Quem ganha a Câmara não ganha com maioria. Uhum. Está disposto a formar maiorias? Depende. Para que é que serve essa maioria, primeiro? E depois, como é que se forma essa maioria? Porque isso é tudo, pronto, é um bocado juntamos temporário. A esquerda com a esquerda, a direita com a direita. Sim, mas isso não é exatamente obrigatório, e até já no país, noutros lados, também houve maiorias difusas. Mas dá para formar uma maioria com a direita? Depende, não é impossível. Não, à partida, nós não excluímos ninguém de conversações. Mas pronto, depende muito o que é que nos propõe, quais é que são as condições que nós teremos para poder também executar. Tem que ouvir, não é? Exatamente, é executar aquilo que nós pensamos, mas... Sim, já tiveram disposto, já fizeram claro, maiorias com o PS. Já fizemos com o PS e noutros lados já fizemos com o PSD, portanto não é impossível de repetir esse tipo de maiorias ou o tipo de maiorias, é a conversar que a gente se entende. Como se já estamos à conversa, parece que não, há 1 hora e 15 minutos. Estamos praticamente no final da nossa conversa. As nossas conversas, geralmente, com todos os candidatos, falando em praticamente todos os temas, eu sei que é capaz de sair daqui e dizer, pá, mas não falamos nisto, mas não conseguimos falar em tudo, porque aqui o que interessa mais são aqueles temas que mais interessam às pessoas ouvir, para saber quais são as propostas de cada um dos partidos. Vamos voltar a estar consigo na próxima segunda-feira, a partir das 9 da noite, no grande debate da Rádio Oeste RTV ANE e também da Torres Vedras Antiga. Num debate que vai ser, como disse no início, realizado na Expo Torres, onde vamos debater e vamos falar. No fundo, são adversários, mas também são amigos, não é? Sim, uns mais do que outros. Mas pronto, no fundo são adversários. Claro, exatamente, isso é o respeito. Acabando a política, há o respeito, há amizade. E no fundo vai ser um debate engraçado para debater ideias e falarmos sobre isso. Sim, eu espero que sim. Pelo menos nós. Vocês é que têm que falar. A nossa perspectiva e a nossa presença em qualquer lado é sempre uma perspectiva construtiva. E a nós nunca nos chateou, entre aspas, muito
que as nossas ideias, as nossas propostas fossem agarradas por os outros, porque se forem agarradas pelo lado bom, depois é chato, é quando dizem que foram os que inventaram a pólvora, mas isso é outra história. Mas de facto. Isso acontece. Sim, mas de facto, se a medida é a favor da população, para nós é bom. E pronto, e é nessa perspectiva que nós lá vamos. Sabemos que não sabemos tudo, sabemos que falando com as pessoas ajuda bastante à nossa decisão e, ao nosso esclarecimento, porque de facto. Pronto, eu tenho um conhecimento mais ou menos do concelho, até pela profissão que eu tenho e por várias razões, por os hobbies que eu faço, percorro uma grande parte do concelho, mas há questões que são transversais. São transversais, mas há outras que são de pormenor em determinados sítios que as pessoas lá é que percebem e que sabem e que essa participação e essa presença que nós gostamos de. Que seja fomentada e que haja cada vez maior, porque isso é que é, de facto, a democracia. A democracia também é o pôr a cruzinha, neste caso, no dia 26 de setembro, e que nós fazemos o apelo que a pessoa faça isso, mas depois disso há, neste caso para as autarquias, 4 anos é que a pessoa deve participar, deve dar a sua opinião, deve saber o que é que se passa em termos das várias questões. Portanto, isso é importante que as pessoas continuem a ser motivadas para a causa pública, porque, afinal de cabo, nós, se formos eleitos, estamos aqui para servir as pessoas. Pronto, e nós da CDU, nesse caso, estamos perfeitamente à vontade, porque, como já disse, não somos beneficiados nem prejudicados por isso, ou seja, não fico mais rico nem mais pobre por ser vereador e nisso estamos muito mais à vontade do que os outros. Sérgio Cipriano, toda a gente conhece. Eu espero que sim. Espero que sim. Sérgio, nós estamos mesmo no final da nossa entrevista, temos agora 1 hora e 20 minutos, que é aquilo que nós temos, basicamente, para todos os candidatos, mais minuto, menos minuto, também não estamos aqui a contar os minutos ao pormenor, mas ia-lhe deixar 1 minuto para aquela Câmara pudesse deixar uma mensagem para os eleitores para o dia 26, para poderem votar na CDU. Antes de me despedir e antes deste 1 minuto, agradecer uma vez mais à RTV ON, à Rádio Oeste e à Torres Vedras Antiga pela oportunidade. E pronto, e agora neste tal 1 minuto, quase que 1 minuto de fama, a ideia que de facto é importante não deixar na mão das outras pessoas o seu voto, ou seja, o ir às urnas e votar independentemente da força que é importante. É importante também que as pessoas possam, a partir do momento da votação, pedir com a satisfação do voto que dão, ou seja, nós estamos cá para ouvir e para continuar a dar a ideia das pessoas onde nós formos eleitos, e quanto mais votos houver na CDU, mais condições há para essa voz das pessoas serem ouvida. E obrigado a todos. Muito obrigado também, Sérgio Cipriano, candidato da CDU à Câmara Municipal de Torres Vedras. Muito obrigado por termos estado aqui esta e ter proporcionado esta conversa connosco. Nesta noite, lá fora, algo chuvosa, mas pronto, mesmo assim cá estamos e terminamos. E muito obrigado pela sua participação. Obrigado. No seguimento daquilo que tem sido a campanha eleitoral, a Rádio Oeste chega assim ao final da 4ª entrevista. Hoje com Sérgio Cipriano da CDU. Amanhã será a vez de irmos à 5ª entrevista, amanhã quarta-feira. A 5ª entrevista será no Museu Joaquim Agostinho e será com o candidato da Aliança, Paulo Bento. A partir das 21 horas iremos estar em direto também desse espaço, onde iremos conhecer as propostas do candidato do Partido Aliança, numa conversa que será dentro daquilo que nos propomos realizar com todos os candidatos, sabendo o que é que pretendem, objetivos e anseios para o dia 26, no dia em que a Cruz vai falar mais alto nas urnas e no voto. Da nossa parte, Rádio Oeste, RTV ON e Torres Vedras Antiga, muito obrigado por estarem connosco. Amanhã, a partir das 9 da noite, prometemos estar de volta para mais uma grande entrevista no rumo às autárquicas e às eleições autárquicas 2021. Boa noite, até amanhã.